Pessoal, 11 horas 31 minutos, manhã de terça-feira, quase falei sábado, manhã de terça-feira, 11 horas 31 minutos, 33 graus a temperatura, estamos na BR-232, rodovia Luiz Gonzaga, sentido Salgueiro, estamos aproximando aí do sítio dos Nunes. Não sei, acho que é cidade, não sei. Mas tá escrito aqui na Dona Guga, Sítio dos Nunes. Nós vamos parar por ali mesmo, próximo à Serra Talhada, pra gente almoçar. Os dois postos que eu passei aí, eu não achei, não vi nenhuma sombra. Eu nem parei também, de longe eu já vi que não tinha sombra. Mas próximos postos aí agora já vou parar porque já tá dando 11h32. Tá na hora de esquentar o gordurame. Tem gente aí, pessoal, perguntando se eu já consegui pegar minha cozinha no outro caminhão. Já sim. Já faz tempinho já que eu tô com a cozinha, que já tá funcionando, né? Consegui pegar. Já montei, já tá tudo chique, bacanizado. Tem gente também que tá pedindo pra mim, né? Ah, faz vídeo aí cozinhando na caixa de cozinha, né? Coisa e tal e coisa. Então, meus amigos, é complicado fazer esse tipo de vídeo, né? Na caixa de cozinha, fazendo almoço, fazendo café, fazendo janta. É meio complicadinho porque não dá visualização, gente. Então, não compensa, né? Não compensa fazer esse tipo de vídeo porque não dá ibope, né? Então, para mim fazer, para ganhar aí 100, 200 visualizações, não compensa, né? Que eu já fiz e já vi que não deu ibope, não deu tantas visualizações como dá os vídeos de estrada, né?
Sítio dos Nunes é um bairro, né? Um bairro, uma cidade, sei lá. Aqui é do lado direito do vídeo. Esse postinho abandonado aqui tem sombra, mas parar em posto abandonado é complicado, né? Vem não, é doido, é? Tu é doido, como diz o Tiringa. Atenção, lombada na via. Nessa cidadezinha, Sítio do Nunes, mas nenhum funciona. Ali, ó. Lá onde eu encerrei o vídeo. Acredito que daqui até Serra Talhada
35 quilômetros, mais ou menos, parece? 35, 40. Tenório, pessoal. Tenório é aqui, ó. Essa vila aqui, ó. Não é uma cidade, é uma vila, né? Tenório. Se a gente passar meio batidão aqui, a gente não percebe que tem uma vila aqui. As casas no meio das árvores, olha lá. Vocês estão notando aí na beira da rodovia, né? O tanto de grutazinha que tem. Gente que perdeu aí a vida, eu acho que em acidente, alguma coisa, né? Não, a capelinha, né? É, capelinha.
horas em ponto, pessoal. 12 horas. Tarde de terça-feira. Tarde de terça-feira, 22 de outubro de 2024. Varzinha é antes de Serra Talhada. Vamos ver se tem algum posto aí pra gente parar, né, Jimmy? Varzinha, é Varzinha mesmo, Varzinha, com Z, não é com G não. Não é Varginha, é Varzinha. Olha um açude aqui, ó, lado esquerdo.
É isso aí, pessoal. Vamos dar uma pausa por aqui. Depois a gente continua. Tá bom, meu povo? Então, até daqui a pouco. Pessoal, vamos dar continuidade? Vambora? Saindo aqui do posto Ribeirão, onde eu parei para almoçar, aqui em Varzinha. Vamos acelerar. Vamos acelerar agora. Pessoal, 13 horas 56 minutos, temperatura tá na casa dos 41 graus, gente. Tá quente pra caramba, viu? Muito quente, 41 graus. Vamos que vamos. Sobre o riacho Saco da Bola, extensão 39 metros. Pessoal, 14 horas 13 minutinhos, 14:13, estamos chegando onde? Serra Talhada tá a nossa dianteira já aí, ó, logo aí na frente. Aproximando de Serra Talhada. Olha os cabritos, ó. Olha o tanto de cabrito. Dá um medo deles atravessar na frente do caminhão assim do nada. Ó. E o pior é que se eles atravessar do nada, não dá tempo de parar, gente. Não dá. Estamos no KM-402 da BR-232, rodovia Luiz Gonzaga, sentido Salgueiro. Salgueiro. Vai dar pra ver a construção que o Charles está fazendo aqui. Diz que tá fazendo uma construção enorme aqui na beira da rodovia, da BR. Ponte sobre o rio Pajeú.
vídeo teve um cortezinho aí, pessoal, por causa da temperatura, o celular sobreaqueceu, esquentou, parou de gravar, né? O sol bate de frente aqui com o celular, aí esquenta tudo. Eita, doido. Aí eu parei um pouquinho pra colocar ele na saída de ar, pra refrescar ele um pouquinho, pra terminar de gravar, senão eu não ia conseguir gravar daqui pra frente. No final de Serra Talhada. Bom Nome 41, Salgueiro 96, Ouricuri 147. Pensei que fosse uma lombada, que susto que eu levei. Beira da BR, só se for de outra BR, então. Até agora eu não vi nenhuma obra na beira da BR. Pessoal, deixa eu falar para vocês aí uma coisinha que aconteceu. Sei que muitos de vocês vão perguntar: ah, mas não gravou aí passagem por Serra Talhada? Então, pessoal, eu comecei a gravar na chegada de Serra Talhada antes da PRF. Quando chegou ali, quase na saidinha da cidade, no finalzinho da cidade aqui, o celular superaqueceu e ele não salvou o vídeo. Foram quase 15 minutos de vídeo. Ele não salvou o vídeo. Por isso que não tem Serra Talhada, pessoal. Mas eu passei gravando. Eu tava com quase 15 minutos. E ele esquentou demais. Parou de gravar e não salvou o vídeo na galeria. Por isso que não tem a passagem por Serra Talhada, pessoal. Tá bom? Infelizmente, dessa vez não vai ter a passagem por Serra Talhada. Passei lá, gravei, mas devido ao superaquecimento do aparelho, o aparelho não salvou o vídeo. Certo, pessoal?